Glória a Deus. Tudo que nós passamos, a Bíblia fala aqui, orai,
regozijai-vos sempre. Irmãos, hoje, se você pegar um grupo de pessoas, né, de 10 pessoas, e você fazer uma pergunta para essas pessoas, como está a sua vida? 8 dessas pessoas vão falar: eu estou passando luta, eu estou passando prova, o negócio não está fácil, o negócio está estreito, a vida financeira está assim, a vida financeira está assada, a minha vida espiritual está travada, eu estou passando por uma luta, eu estou travando uma guerra. De 10 pessoas, para você ter um otimista, né? Quanto 8, se não as 10 pessoas falar assim: eu estou passando por uma luta, eu estou passando por uma provação. Mas Deus, Ele tem um propósito na nossa vida. E ontem eu conversando com o Pedro, ele me falou algo que abriu uma janela na minha cabeça. Porque é o seguinte: as lutas que nós passamos, as provas que nós vivemos, Deus conhece o meu, o seu coração. Aleluia. Deus conhece. Deus, Ele conhece o que está passando na sua vida, Ele conhece o que você está vivendo, Ele conhece o que você está pensando, Ele conhece a intenção do seu coração. Mas quando nós passamos por dificuldades, por lutas, é porque Deus, Ele quer nos mostrar, Ele quer mostrar para você aonde está o seu coração. Sabe por quê? É para nos acordar
se faz necessário algumas coisas nós passarmos para que nós venhamos dar valor no poder de Deus, no sangue de Cristo sobre a nossa vida, porque o sangue precioso foi derramado por mim e por você, e esse sangue nos garante a vitória. Glória a Deus, aleluia. Tem vitória sem aí já viu aquele sonho que nós temos um medo.
nós agradecemos ao nosso Deus, porque nós sabemos que nós vamos passar, nós sabemos que Ele estará conosco nos piores momentos, no deserto, na hora do frio, Ele vai estar do nosso lado, e é isso que nós temos que perceber, porque quando nós percebemos que Deus está do nosso lado, quando nós percebemos que Deus está com as suas mãos estendidas, por mais que as coisas estão indo para um lado, que a gente fala assim, meu Deus, cada dia que passa está ficando pior, eu não vejo a resolução, eu não vejo a tua mão. Aleluia! Mas para você ver a mão de Deus na sua vida, para você ver, contemplar a mão de Deus trabalhando sobre a sua vida, você tem que se entregar, você tem que regozijar nele, você tem que dar graça. Sabe por quê? Porque quando você dá graça a Deus em tudo, você está crendo no poder de Deus para a sua vida, você está acreditando que Ele vai fazer algo na sua vida, na sua casa, que Ele vai mudar a situação. Em tudo dá graças. Não vai ser cessar. Eu já falei para os irmãos aqui que o orar sem cessar é você orar em todo tempo. Não há outra indicação. Você pode estar na fila do banco, porque hoje não vai ter fila mais do banco, né? Mas você está na lotérica. Você está na lotérica. Vendendo o almoço para comprar a janta, mas
certeza que você tem em Deus, é a certeza que Deus, Ele vai se levantar e vai guardar sobre a sua vida. A paz, a paz, ela zera tudo. A paz, ela nos traz a vida. A paz, ela nos traz a confiança, a convicção que nós estamos no caminho certo, que nós estamos trilhando o caminho certo, que pode até ter pedras no caminho, pontes para poder passar, pontes quebradas que nós temos que, com dificuldade, atravessar. Mas o importante é entender que nós temos um alvo. Glória a Deus. Você tem um alvo. Você tem um alvo. Qual é o seu alvo? O que você, como você coloca o seu travesseiro, a sua cabeça no seu travesseiro, quando você está lá na sua casa, que vem na sua mente, qual é o seu alvo? Aonde você quer ir? Aonde? Aonde você quer chegar? A irmã Josilda leu aqui, foi Efésios o primeiro, né? Se não me engano, 17, 15, 17. Nas situações, nós temos que
olha pro carro, olha pra mim. Não, eu já vi, né, Paulo? Eu falei, não posso mais, olha pro carro. Eu falei, Deus, olha o teu carro. Eu estou profetizando. Deus, olha o teu carro. Deus, olha o teu carro. Agora, o tempo é ele que vai interpretar. O que eu tenho que fazer é profetizar e crer. Aleluia. Eu estou profetizando, Senhor. Agora, isso não é, não é loucura para aqueles que estão lá fora. Se você chegar numa pessoa que não é crente e falar assim: ó, Deus vai me dar um carro, eles vão vir na sua cara, vai vir na minha cara, não vai? Porque não conhece a Deus. Eu não sei de que maneira, meu irmão. Aí é Deus que vai fazer. Porque o que eu tenho que fazer, eu tenho que fazer. Agora, a maneira que Deus vai usar, aí é Ele que vai usar. Ele que vai determinar. Mas eu tenho que perseverar nesse propósito com Deus. Aleluia. Porque não basta falar assim: ah, derrama na cara, pode dar as costas. Não. É, meu Deus, o que eu creio na tua promessa. Eu creio no que estou pedindo. Eu creio no seu poder. Eu creio que o Senhor é o do ouro da prata. Eu creio que nada é impossível para o Senhor. Só que tem uma linha a ser seguida, tem um protocolo a ser seguido, que perseverar, crendo, perseverar e profetizar. Deus, isso eu estou dando um exemplo para os irmãos, mas é em todas as áreas. Às vezes você está passando algo na sua vida, começa a profetizar a sua vida. Só que o inimigo, ele vai vir cochichar no seu ouvido: larga a mão disso, não vai acontecer, deixa besteira, isso não acontece, isso é loucura. Mas é esse é o segredo. A diferença daqueles que prosperam e se tornam vitoriosos, a diferença daquele que alcança o impossível, a diferença daquele que alcança o que os olhos não estão vendo, é a perseverança e a confiança em Deus, o nosso Senhor. Estava lá matando as pessoas e tal, e guerra e vai, e que
A história diz que a mão dele quase se fundiu com a espada. E ele está, o sangue descendo, o sangue ali, coagulando, e foi criando uma crosta, uma cola, e a mão dele quase se fundiu com a espada. Mas sabe o que é isso? Nos ensina aqui, meu irmão, pode estar doendo. A sua mão pode estar doendo de meia. Matar os inimigos. É cada dia um inimigo, né, Marinho? Todo dia um inimigo. Diferente, né? Cada dia um inimigo. Meu irmão, pode estar com ele. Você pode estar na batalha, é pior. Mas você não vai desistir. Você não vai se dar por vencido. Você vai entender que o nosso Deus, Ele é maior que a nossa vida. Como eu vou receber aquilo que Deus tem para a minha vida? Primeiramente, meu irmão, comece a agradecer a Deus. Não, pastor, eu estou passando uma situação na minha vida. Tem que orar, mas Deus está
desejaram, meu Deus, não deram graça em tudo, porque faziam milagre, o povo alegrava, aí começava a faltar água, aí o povo começava, meu Deus, não vou morrer de sede, meu Deus, esse homem chamado Moisés, nos tirou de uma terra que tinha cebola, tinha panela de carne, tinha melão, tinha tanta coisa para comer, tinha pepino, tirou a gente lá, e agora vamos morrer no deserto. Olha só a mentalidade, olha só a visão espiritual do povo que estava desse tamanho. E muitas das vezes nós estamos vivendo essa situação. Nós estamos no mundo, sendo escravos do mundo, mas o mundo oferece ali uma panelinha de carne, aí o mundo oferece ali um pepinozinho, uma cebolazinha, e a gente está achando que está bom. Não, eu estou bom aqui, eu estou bem. E aí a gente está sendo escravo do mundo, mas quando Deus nos tira, e quando a gente entende o propósito, vai para a igreja, senta Jesus e começa a caminhar, só que aí vem as lutas, aí vem as provas, porque a gente acha assim, não, eu já tive esse pensamento, quem nunca teve, né? Quando era pequeno, cresci na igreja, meu Deus do céu, o povo fala tanto desse Deus, né? Vou fazer um bezerro de ouro. Talvez Deus
a voz da verdade. Quando Deus se cala, quando Deus se cala, Deus já se calou na minha vida, eu acho que também já se calou na sua vida. Mas quando Deus se cala, não é que Ele está te abandonando. Sabe quando o pai, ele quer que o filho fique mais independente? Porque tudo era a barra da saia da mãe, era a barra da saia do pai. Tudo vai fazer o que tem o pai. Não, aí o pai fala assim: não, eu vou começar a ensinar essa criança a se virar sozinho. Por quê? Porque a semente, a gente não vai ficar com a semente. A gente vai embora e os filhos ficam aí, eles têm que se virar. Só que nessa hora, que o filho às vezes não entende, acha que o pai abandonou. Mas não é. É ensinando. É na hora que Deus se cala um pouco. Aí a gente acha que Deus abandonou. A gente acha que Deus não vai fazer. Aí aquela campanha que a gente estava fazendo já começa a perder o sentido. A gente começa a não profetizar mais. A gente começa a não ter aquela visão espiritual, aquela fé, aquela perseverança, sabe? De fazer, não, Deus, eu sei que Ele vai tratar, eu sei que Ele está só realmente dando um tempo para mim caminhar um pouco. Aí quando a criança começa a caminhar, a gente solta o menino para caminhar e a gente fica ali, né? A mãe, né? E vai caminhando, quando vai, a gente vai cair, vai lá e pega. Às vezes Deus solta a gente assim. Às vezes Deus solta a gente caminhar um pouco. Só que Ele está de olho. Só que Ele está ali perto. Só que a gente não entende. Aí a gente começa a não mais glorificar a Ele, porque a gente acha que Ele abandonou. Meu irmão, Deus não abandonou. O Senhor Jesus morreu. E derramou o sangue dele por mim e por você. Que prova maior do que essa? Só por essa prova, irmãos, só por essa prova de sangue derramado na cruz por nós já é um motivo de nós glorificarmos a Deus. Só de estar respirando, só de respirar é o motivo de glorificar a Deus. Esse dia eu fiquei de cama, meu irmão, meus irmãos, foi de terrível. Tinha dia que dava uma agonia. Eu não dormia à noite. Eu levantava, deitava, levantava, deitava, levantava, deitava. E eu falei, meu Deus, eu com agonia. A gente começa a dar valor no momento ali, na comidinha, na casa, eu estou comendo direito. Daqui a 10 dias eu não como direito. Aí dá valor na comidinha, uma delícia. Mas o que é isso? É Deus nos mostrando que tudo é por Ele e tudo é para Ele. Aleluia! E nós temos que glorificar a Ele. Não tem luta nessa terra que nós não podemos reconhecer o poder de Deus. Não há dúvida, uma prova que possa apagar a nossa intimidade com Deus na luta, na prova, mas nós sabemos que a vitória vai chegar. Aleluia. Às vezes nós estamos igual o profeta que estava lá, e os inimigos estavam lá em redor, mas o profeta tinha a visão espiritual, e nós temos que ter a visão espiritual sobre a nossa vida. Aí Deus abriu a visão espiritual do moço, e ele viu que em terra é dos
que vai chegar, Senhor? Porque o povo está falando que Jesus está voltando. Jesus está voltando. Será que eu vou viver as minhas promessas antes de Jesus voltar? Mas tem ciência de uma coisa. O nosso Deus não é homem para que minta, e nem filho do homem para que se arrependa. Se ele prometeu, ele vai cumprir. Glória a Deus. O problema não está em Deus. Sabe disso? Que o problema não está em Deus. O problema está em nós. Porque muitas das vezes nós não acreditamos, nós não profetizamos, nós não perseveramos, nós não cremos. Cremos somente. Não temas. Creia. Se Deus fez uma promessa para você, pegue essa promessa, creia, fala: Deus, eu posso estar no poço, no poço, no poço, mas eu vou crer. Porque se eu não crer, eu morro. O que eu tenho que fazer é crer. A minha parte é crer. E o resto o Senhor vai fazer. Amém? Amém? Quem pode dizer amém? A sua vida, ele pertence a ele.
A vida, a nossa vida, pertence ao nosso Deus, porque Ele comprou um alto preço de sangue. Senhor Deus e Pai, nesta noite eu quero profetizar em cada vida. Senhor, eu quero profetizar em cada família. Nesta noite, Senhor, eu quero profetizar nesta igreja. Senhor, meu Deus e Pai, que o Senhor vai começar a tratar, Pai. Deus, e mundo espiritual, vamos ser mexidos, Pai. Senhor, o Senhor vai começar a dar experiências espirituais. Oh Deus, traz a paz que excede todo entendimento. Amanhã, segunda-feira, eu sei que tem gente que está oprimido já. Eu sei que tem pessoas que já estão oprimidas, porque amanhã começa a luta, amanhã começa a batalha, amanhã começa a guerra, amanhã começa, Senhor, meu Deus e meu Pai, tudo, Senhor, que o Senhor possa dar a paz que excede todo entendimento. Senhor, meu Deus e meu Pai, que a partir de amanhã, Senhor, que o Senhor possa, Pai, acrescentar a paz, Senhor, meu Deus, a paz que essa pessoa, Senhor, vai estar assim. Eu não sei o que está acontecendo, eu não sei o que está passando com a minha vida, eu estou numa luta tremenda, eu estou apagando fogo, apagando incêndio aqui, apagando incêndio ali, mas eu estou na paz que excede todo o entendimento. É a paz de Deus sobre a sua vida. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Meu irmão pode sentar. Aleluia. Quero agradecer todos que vieram. Tem a filha do irmão de vida, né? Irmão de vida. São filhos, são parentes. Amém. Sejam bem-vindos. Agora você já faz. Faz parte da igreja. Amém. Irmão de vida é nosso. A sua irmã já é nossa também. Então é assim que nós fazemos. Amém? Amém. Seja bem-vindo. Em nome de Jesus. Então, Hilda, estamos firme com Jesus. Amém? Vamos orar. Senhor Deus, muito obrigado, Pai, por esse dia. Obrigado, Senhor, porque o dia que o Senhor fez é o dia que o Senhor fez para nós. Oh, Deus, eu sou grato por esta igreja. Eu sou grato por essas vidas. Eu sou grato, Pai, por cada vida que está aqui nesta noite, Pai. Muito obrigado. Que a paz, que excede todo entendimento, possa estar na vida de cada um nessa semana. Que essa pessoa que está aqui, Pai, vai sentir algo diferente essa semana. E vai falar assim: Deus, eu estou com tanto problema, mas parece que eu estou com a paz. Essa paz que eu profetizo para a sua vida, em nome de Jesus. E pelo amor de Deus, a graça, a paz, a perseverança, o profetizar possa estar na sua vida, não só hoje, mas para todo sempre. Inclusive, amém. Cumprimento, seu irmão, com paz, em nome de Jesus.